Sensação de que podíamos mais, mas vamos seguir no processo firme. Isso vai dar uma casca intensa para o nosso time, para o nosso elenco, staff, entre treinador, jogador, vai dar uma casca imensa. Vamos seguir firme, que temos outra competição importante, temos outros dias aqui ainda na Espanha com amistosos. Vamos chegar forte para o Paulistão, tenho certeza, com a rapaziada pronta a tal ponto do campeonato. E vamos seguir firme, é o processo. A gente sai com a sensação de que dava para ter ido mais, mas vamos seguir o processo, confiar em Deus, no que Ele tem um propósito para a gente. O Hugo errou na Copa São Paulo. A primeira coisa que ele falou, que o Ska melhorou a vida dele. O Ska melhora a vida de homens primeiro. Nós somos homens. O homem é falho. Só Deus é perfeito. Futebol se ganha, perde, empata. Nós perdemos hoje para um grande. E nós estamos fazendo o Ska grande. Por quê? Sabe por quê? Porque só tem homem. Homem, homem, homem. Com comprometimento, informação de homens. Depois a gente vai atrás de formar atletas profissionais. A experiência é fantástica, Vitão. Ficou um gostinho amargo porque a gente jogou o jogo de igual para igual com o Barça, né? Tivemos oportunidades, eles também. Foi um jogo bem equilibrado a nível de jogo. Ficou gostinho amargo dos pênaltis de novo, né, Vitão? Todo mundo sabe, conhece aí, que a gente perdeu pro Audax do São Paulo 22. Esse ano aqui também pro Inter. Copa do Brasil Sub-17 para Azures. Mas é aquilo, acho que a experiência foi fantástica. A marca Ska consolidada por a gente ter feito um bom jogo. E vida que segue, que a experiência tem sido fantástica, né? Meninos aproveitando a oportunidade, nós também, como clube, aprendendo, né? Comissão técnica, todo mundo. Temos aí mais um jogo amistoso contra o Barça, com esse time, Vila Real, Zaragoza, experiência e voltar forte para o Campeonato Paulista.